Olá amigos, espero que estejas bem. Neste vídeo vou-te então dar a tática do dragão arruinado, que penso que seja mais fácil do que rainha aranha. Neste vídeo tu podes ver que tem a marca da lua, é onde os tanques vão tancar, a marca vermelha onde vai aparecer o primeiro elemental de fogo, a marca roxa do lado direito o segundo e a marca verde lá atrás que é o terceiro elemental e também o terceiro sinal. Portanto, o objetivo é os dois tanques estarem juntos porque vão partilhar o dano, o auto-ataque, portanto o ataque básico do dragão, do boss, e então têm que estar sempre juntos para partilhar esse dano. E também têm que fazer taunt. Penso que duas quebras de armadura seja o indicado para começarem a fazer taunt. Portanto, para além do dano partilhado, como veem aqui, eu levei uma tacada enorme porque o outro tanque estava um bocadinho mais à frente, então e a segundo dano foi a armadura quebrada que dura de 40 segundos. Portanto, o objetivo aqui é manter o outro tanque sempre com dois stacks e fazendo taunt e partilhando o dano assim. Depois faz spawn, então nasce aquele elemental de fogo do lado esquerdo onde os DPS têm que matá-lo rapidamente. Estas marcas não é para estarmos em cima dela, no chão, é para desviarmos dela, que é os vulcões que dão dano. Portanto, é uma dancinha que toda a gente tem que fazer. Os tanques podem ir para trás e para a frente e os DPS deslocam-se para todo o sítio. E deslocam-se principalmente para o lado direito do dragão. Portanto, vai aparecer aquele elemental de fogo que nós temos que. Portanto, os DPS têm que matar o mais rapidamente possível, que é para não destruir a torre sinal. O objetivo é proteger a torre sinal. Aqui nós continuamos a dar dano ao boss e depois vamos ter que partilhar nas equipas. Portanto, temos duas equipas divididas, a da esquerda e da direita, que é para cada um dos tanques se deslocar-se para essa sua equipa para partilhar o dano. Se o dano não for partilhado, o boss fica com 50% mais de ataque. Depois deslocamos para as traseiras, para o cu do dragão, que é para levar uma tacada, com a cauda. E temos que correr isto tudo até cá abaixo. Portanto, agora na terceira parte, depois de termos matado o elemental de fogo vermelho e roxo, agora vai aparecer o verde. E nós não conseguimos ver muito bem porque o dragão está à frente, o boss está à frente, mas lá atrás estão os DPS a matarem já o de fogo e a protegerem a torre sinalizadora, que é para interromper esta fase. Portanto, o dragão aqui vai fazer uma chuva de meteoritos, que não vai acontecer porque temos as três torres up. Eu acredito que seja possível passar esta fase sem as torres, mas não aconselho, só se tiver uma equipa muito, muito boa. Aqui é estourar os cooldowns à força toda, porque tem 12 segundos para dar o maior dano possível no dragão. Agora, as torres sinal já estão no campo, mas estão protegidas com estas pedras, portanto os DPS têm que começar a dar dano, eu aconselho, no lado esquerdo primeiro, e depois vai aparecer um elemental. E agora sim é que vai começar a aparecer uma data de mecânicas ao mesmo tempo. Portanto, aqui, depois de matarem o elemental, vão aparecer orbes, portanto esferas, uma roxa e uma vermelha. Essa roxa e vermelha têm que colidir, portanto os jogadores têm que se posicionar de forma que elas batam uma na outra. Os vulcões vão continuar a aparecer como estão a ver agora. Existem jogadores que vão ficar marcados com uma aura vermelha gigante que tem que ser partilhado o dano. Esta é a nossa partilha, portanto outra vez a mesma mecânica, outra vez uma tacada de rabinho. E nesta fase, um dos grupos deve ficar aqui para destruir a Torre Verde. É muito mais fácil ser assim, ou os DPS todos ficarem lá com um healer a matar aquela torre e os dois tanques e o healer, um dos healers, corre aqui então para a frente do boss outra vez enquanto destroem a Torre Verde. Assim é muito mais fácil. Agora aqui muita atenção porque vão cair estes meteoros que têm que ser partilhados pelos tanques. Um tanque tem que apanhar o primeiro, o segundo tanque tem que apanhar o segundo e o primeiro tanque tem que apanhar o terceiro. São três meteoros que caem do céu. Depois, quando se deslocarem os DPS da Torre Verde, vão deslocar-se para a Torre Roxa. Atenção a este AOE, que era aquilo que eu estava a explicar, tem que ser partilhado o dano. E tem que serem curados o máximo que puderem, porque senão vão morrer. Vai aparecerem dois spawns em cima, portanto dois elementais, mas as mecânicas principais têm que continuar. Portanto, é focar no Ed que está ao pé do sinal, da torre de sinal, que é o mais importante. Depois matam estas cinzas elementais.
Eu não sei se repararam nas bolinhas, portanto, nas esferas roxa e vermelha, era preciso colidir uma com a outra, portanto, têm que jogar de forma a que consigam colidir. Depois, se conseguirem derrubar então as três torres, ele vai ficar outra vez a soro. Portanto, aqui é estourar outra vez os cooldowns, que é para aproveitar estes 12 segundos, porque é onde vocês vão ter a janela, a oportunidade de matar o boss mais rapidamente possível. Nós não conseguimos matá-lo, portanto, tirar-lhe muito, muito HP, portanto, entramos na terceira fase, digamos assim. Ele dá logo a cauda, eu não estava preparado, portanto, aqui morri. Se tiveres um charge como tanque ou algum sistema de salto rápido, até te consegues chafar, porque a distância não é muito grande. Eu acabei por ser revivido agora, então vou para a frente do boss e a mecânica continua assim um bocadinho mais descontrolada, ou seja, continuam a partilhar, como estão a ver aqui, a nascer os novos adds. Só não existem as torres final, nem aqueles elementais de fogo que vão destruir as torres. Portanto, aqui é onde acontecem as esferas e o dano partilhado e estes meteoritos para os tanques. Portanto, é as mecânicas que acontecem. Uma vez que tu consigas superar a segunda fase, a terceira fase, acaba por ser muito mais simples. Os tanques têm que estar sempre juntos, os DPS têm que estar sempre unidos, que é para conseguirem dar o maior dano possível nos adds. E os vulcões, os vulcões deixam de aparecer, mas aparecem estas bolas que disparam por tudo que é sítio. Portanto, se a bola bater em algum jogador, ele fica contaminado. Então é importante que aquelas bolas estejam colocadas de uma forma em que os jogadores não se batam uns aos outros, senão as bolas não vão parar de se espalhar, digamos assim, como se fosse um vírus. Muito importante, os vulcões outra vez aqui e as esferas que estão por baixo do boss, arrebentaram mesmo nos tomates dele. E aqui, infelizmente, eu vou morrer outra vez, mas as mecânicas continuam exatamente igual à segunda fase, só não vai acontecer. Aqui eu deixei o dragão apontado para a equipa, não façam isso, né? Desloquem-se logo, porque eu estava à espera da cauda e não aconteceu a cauda, claro. Porquê? Porque as torres de sinal já não existem. Portanto, aqui os healers e os DPS e os tanques têm que utilizar todas as mecânicas que conseguirem para aguentar esta chuva de meteoritos que vai continuar a cair, mas o boss vai continuar a perder a vida, como vocês podem ver, e ele morre se tiverem DPS suficiente. Atenção que o DPS tem que estar acima dos 2500. O 2500 eu acho que já vai ser muito, muito complicado. 3500 era o ideal, e assim o boss morre. E não se esqueçam de escolher um item para os vossos dados ficarem roxos. Espero que este vídeo seja útil e até um próximo. Tchau, tchau!